Bem-vinda, bem-vindo aqui ao redor deste fogão a lenha, na fazendinha do convento antigo aqui de Trindade, o Receita do Padre com você. Uma alegria a gente conversar com você sobre alimento, como fazer comida saborosa e gostosa, como falar das bênçãos da fartura que Deus manda e derrama em toda a terra, no vasto território do Brasil e também daquilo que vem de outras terras para a gente fazer receitas saborosas. Mas antes das surpresas de hoje, vamos rezar? Vamos falar com o Pai Eterno? Bendito seja, Senhor Deus, de toda a eternidade, divino Pai Eterno, porque aqui, nas terras goianas, o Senhor quis manifestar a sua face de Pai amoroso, perto de nós, bem juntinho ao homem e à mulher que trabalham a terra, os trabalhadores, os agricultores, os homens e mulheres que produzem o alimento para todas as mesas neste país, sobretudo as pequenas famílias de agricultores, os pequenos proprietários, o povo que aluga uma terra para plantar uma hortaliça. Obrigado. O Senhor derrama esse fogo de bênção, esse fogo de amor sobre nós. Jesus, a luz eterna, o Espírito Santo que nos aquece, nos ilumina e nos faz caminhar na sua igreja. Bendito seja o Pai Eterno, bendito seja você, Romeira, Romeiro, familiar, conosco já ao redor deste fogão. Olha, uma alegria enorme sentar com você que está aí e eu de pé para ensinar receitas saborosas. Hoje nós vamos devagar. Devagar nas lembranças e nos afetos. Vamos à primeira parte da nossa receita, uma proposta como a comida do almoço vai ser bem pesada, daquelas comidonas de festa de casamento. A sobremesa ou o lanche da tarde, a gente propõe uma torta de maçã com tudo assim, a base do natural, bem saudável, para dar uma equilibrada naquele almoço extravagante do Receita do Padre. Tão bom, nós estamos com você aqui, chama esta área, está no fundo do quintal de um grande convento, o Convento dos Missionários Redentoristas, que fica ao lado do Santuário Basílica Matriz de Trindade. Quando você vem aqui, você sempre vem aqui em Trindade e encontra missionários entusiasmados, pregadores, anunciando, propondo a alegria do Evangelho para você, para renovar a força da sua fé, do seu coração. É aqui nesse convento que os padres missionários moram, é aqui que vivem e aqui no fundão foi construída essa área de convivência para nos dias de recreio, nas horas de lazer, os padres venham para cá, convivam, conversem, celebrem a vida. E padre gosta de celebrar a vida ao redor das lembranças maravilhosas que tomam conta da nossa história neste Brasil inteiro. Do sul até lá no fim da Amazônia, a gente encontra fogão a lenha, a gente encontra lenha no fogão, a gente encontra fogo queimando, esse cheiro bom da fumaça. Pensa num trem bom. E a gente vai com você para essas surpresas de hoje. Primeira parte, portanto, eu vou encaminhar a receita da torta de maçã, colocá-la para assar num forno e, enquanto assa, tranquilo e sem pressa, nós vamos para um frango com macarrão num molho saborosíssimo, que é uma receita para nós goianos muito típica das festas de casamento na roça. Se você vai numa festa de casamento na roça, numa festa de folia de reis, não pode faltar de jeito nenhum frango com macarrão. Você vai ver, faz aquele molho de frango suculento, com caldo grosso, saboroso. O macarrão cozido adiciona lá numa bacia ou num tacho enorme e grita, tá pronto! Vamos lá? Bem-vinda, bem-vindo! Vamos começar a nossa receita.
Vamos aos ingredientes. Torta de maçã, 8 maçãs médias picadas, 1 xícara de água, 2 xícaras de açúcar mascavo, 2 xícaras de passas, 2 xícaras de nozes, 2 pitadas de sal, canela em pó a gosto, 6 ovos, 1 xícara de óleo, 4 xícaras de farinha de trigo integral, 2 colheres de sopa rasas de fermento para bolo. Geralmente o que a gente faz é picar a maçã de imediato, mas eu gosto de fazer o seguinte: aquilo que precisa hidratar, já põe a passas aqui, a água para ela ir hidratando, e agora sim, mãos à obra, nós vamos, tá vendo? Maçã, se você quiser dar um colorido diverso, pegue o que aparecer na sua frente de maçã, pode ser a verde também. Eu só gosto menos da maçã verde porque ela é muito ácida, e aí eu prefiro que para nós aqui em Goiás, nós não temos aquela habilidade que o povo do sul tem de comer coisas tranquilamente mais ácidas, as frutas. A gente é mais, nós goianos somos mais sensíveis com esses sabores. Então, muita gente do sul do Brasil acompanha a TV das Bênçãos do Pai. Muita gente mesmo. É impressionante a quantidade de contato que a gente tem na TV de gente do sul mandando mensagem, telefonando, pedindo oração. As caravanas aqui são fortemente marcadas por turma que vem do sul, e esta homenagem que a gente presta a vocês, romeiras, romeiros, devotos do Pai Eterno, que tanto ajuda a gente a manter esse projeto de evangelização. Aí do sul, longe dos olhos, mas perto do coração do Pai Eterno, o sul do Brasil tem uma presença marcante na TV das Bênçãos do Pai. Enorme. E lá se produz, Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, se produz esse tipo de fruta, junto com Argentina, Uruguai, Paraguai, que chega para nós toda semana em nossas mesas e em nossas feiras. Frutas já estão todas higienizadas, claro, lavadas direitinho. Nesses tempos de pandemia, mais zelo ainda, que nós precisamos, não é? Aí você pica assim ou do jeito que você preferir. Eu gosto de dizer o seguinte: receita boa é aquela que você se aventura e vai dizendo assim: hoje eu vou fazer essa receita e vou deixar uns pedaços grandes. Hoje eu vou fazer essa receita e vou descascar a maçã para ver como fica. Vá se aventurando. Eu estou fazendo com casca porque me interessa fortemente ensinar o que muitas famílias do sul e do Brasil inteiro optaram: uma alimentação saudável. Comida saudável é fundamental na vida nossa. Vou fazer um prato salgado mais extravagante, um arroz, como diz no Nordeste, um arroz de festa. Nós vamos fazer um frango de festa, um frango com macarrão, frango de festa de casamento, e quero equilibrar para que vocês digam assim: o padre manda a gente comer saudavelmente e faz uma pratada dessa extravagância aí, macarrão com frango. Mas você vai ver também que é saudável. Isso aqui é valorizar os esforços de quem luta para produzir e para garantir uma alimentação que precisa ser saudável. Nossas crianças no Brasil precisam ser educadas na graça de comer coisa sadia. Me dá uma tristeza danada. Eu morei numa cidade aqui perto de Goiânia, da Grande Goiânia, Senador Canedo, também Aparecida de Goiânia,
que bem na praça da igreja, todo domingo, tinha as missas todas que eu celebrava e também a feira. E eu sempre gostava de terminar a missa das 10 e dar uma rodada na feira. Gosto demais de feira. Pensa num trem bom é passear em feira. Prosear com gente de feira. É muito ruim ver um pai e uma mãe passeando na feira e dando aqueles produtos industrializados em larga escala, aqueles flocos de milho ou de arroz, com muito açúcar ou com muito sal. Quando a gente é criança, a gente quer detonar. A ansiedade põe você querendo mastigar o tempo inteiro. E o vô e a avó dá para o neto, mas ele vai mastigando também junto, não é? Eu tenho andado em feira, gosto, e a receita está me exigindo isso mais ainda. E aí a gente observa o preço das coisas, que dá para organizar uma alimentação saudável. Nós vamos falar muito disso nessa série aqui do programa. E eu queria muito colaborar com a sua saúde, a saúde do devoto do Pai Eterno, com uma saúde boa. Dois critérios para você comprar fruta na feira. Primeiro, você vai comprar fruta. Olha o talinho dela aqui, ó. Dá para fazer uma... Se tá verdinho, significa que a fruta, mesmo judiada, esfolada, a fruta tá nova. Se o talinho já tá seco, a fruta tem uma aparência boa, mas o talinho tá seco ou tá até arrancado, outro critério é o peso. Pegue, não faça aquela feiura que muita gente faz, de ficar unhando a fruta para ver se ela presta. Coisa deselegante, brasileiro, gente que tem fé não pode chegar na feira, no supermercado e ficar enfiando a unha na fruta, na verdura. Não é bacana isso. Então, pega o peso da fruta. Pesou, viu? Isso aqui vai render. Imediatamente nós precisamos agora de fazer uma coisa, dar uma irrigada com o caldo de um limão ou dois limões aqui para que esta maçã não escureça. Tá bom de caldo, nem precisa de dois. Eu, na verdade, uma expressão que talvez alguns no Brasil não conheçam, eu sou meio natureba, gosto de coisa natural, então eu não tenho o menor problema com a fruta escurecer, se a mudou de cor, a questão é se a qualidade dela está boa. Você pode colocar o limão, vai garantir que ela não tenha uma cor escura, mas vai alterar o sabor, então é preciso fazer uma escolha. Vou organizar aqui e já vamos para a montagem do bolo, da torta de maçã. Olha só, a sequência... Eu até anotei aqui numa colinha, porque eu sou meio inventador, e aí eu corro o risco de... Para mim fica bom, eu não estou nem aí para avaliação que eu mesmo faço no final. Mas para você, para ajudar você a aprender a receita, não é? Colocado as passas aqui na água para ir hidratando, a maçã picada e o limão. Agora a gente vai 2 xícaras... de açúcar mascavo, ok? Você vai ver... Ah, esquentou não. Vou fazer uma... Só para você ver que a coisa é simples. Isso aqui você pode fazer até com... Pegar as nozes, você decide o tamanho que você quer que elas fiquem. Eu não gosto que fique esfarelada demais. E olha como fica.
Ok? Bonito demais. Tá vendo? E é bom colocar aqui em Goiás, tudo quanto é comida de doce, tem que botar uma pitada de sal. Acho que Brasil afora, duas pitadas de sal. Vai dar um realce bom no tempero, no sabor. Canela, é você que vai decidir que tanto você quer, ok? Você pode tanto colocar pouco e depois dizer, na próxima eu vou me organizar melhor e vou fazer melhor. Faça, vai ser muito interessante. Nós já vamos dar uma misturada aqui. Lembra que eu não pus a água toda, já vou acrescentar agora. Você está vendo por que eu não estava preocupado se a maçã iria escurecer? Muita gente não gosta de fazer tortas com o açúcar mascavo porque acha que fica uma cor escura, não fica bom. Gente, se joga, deixe o trem escurecer, isso não é pecado, não faz mal para ninguém não. Olha, os ovos, para eu não fazer uma barbeirada aqui, você não precisa bater demais, pode deixá-lo mais rústico. Tem gente que briga e vive uma luta tremenda com os ovos, porque faz comida, bolo, torta e fica cheirando ovo. Duas dicas. Reconcilie com o cheiro do ovo. E a outra é, compre ovos novos, porque o que faz o ovo cheirar fortemente daquele jeito é sempre o fato do ovo ser ovo velho. Aqui tem aquela quantidade de farinha da receita, as 4 xícaras conforme está aí o pedido, mas como é farinha integral, ela vai responder de uma forma diferente e você vai ver que você pode ter várias alternativas de farinhas. Você pode pesquisar na internet torta de maçã, que tipo de farinha. Vá descobrindo um universo enorme de possibilidades. Se aventure, porque compensa aventurar-se. Aqui pela textura, ainda não pus o ovo, pode arriscar e pôr a farinha toda. Se ficar pesado, nada que um pouquinho de água, opa, não resolva. Ela é rústica desse jeito mesmo. Isso aqui é comida de gente batalhadeira do sul do Brasil. Os nossos migrantes alemães, italianos, suíços, poloneses. Vem gente para esse sul do Brasil de muitas partes da Europa e trouxe uma herança bendita, abençoada de receitas de alimentação. Pensa num povo que é disciplinado na forma de se organizar, de se alimentar. Muito, muito, muito organizado. Vamos lá? O óleo agora. Tá vendo que barrela bonita? Eu gosto disso aqui, dessa receita, porque ela não precisa nem de máquina, de liquidificador, de nada, de nada. É tudo no, diria, na roça aqui em Goiás, é tudo no tapa. Eu estaria mexendo em casa, estaria enfiando a mão aqui, porque eu gosto muito de fazer receitas sentindo as texturas. Vamos aproveitar esse ovo aqui. Vou fazer uma organização dessa mesa, porque já vou informar, colocar os últimos ingredientes e você acompanha.
Pronto, encaminhei aqui, preparei bem, vou untar. Você tem a alternativa de untar com a manteiga de leite, com a margarina ou com a... ou com óleo. Eu gosto de fazer essa untada com a margarina. Geralmente eu uso a margarina zero lactose, porque você está vendo que essa receita aqui, ela é boa para quem tem problema com intolerância à lactose, 000 lactose, né? Feita essa untada, aqui em Goiás a gente chama também de brusuntar. Brusuntou, sentiu se está bem ou se está um pouco firme, coloque um pouquinho mais de água, mexa. Não deixe ela mole demais, porque senão ela vai desmantelar. A hora que você tirar do forno, ela murcha muito. Eu gosto quando ela murcha, porque eu gosto dela cremosa. Pronto, agora o que falta? Isso aqui. O fermento para bolo. A gente geralmente... costuma ter problema na gravação das receitas, porque a gente sempre fala a marca que a gente sempre usa, não é? E aí, mas é fermento seco para bolo. O forno já está aquecido a 180. Rapidão. Virou. Uau! No final, a gente vai deixar assar e fazer um acabamento com açúcar mascavo quando sair do forno. Ok? Vou organizar direitinho e já levar para o forno e você vai ver a surpresa. O teste vai ser com o palito. Forno a 150 graus, 40, 45, 50 minutos, cada forno é uma história. Aguarde! Bacana a torta de maçã da nossa gente lá do sul do Brasil. Você que está aí e que quer ensinar o povo lá do norte, do Nordeste e aqui do Centro-Oeste a fazer torta de maçã. Vai dando dicas para nós nas redes sociais da TV Pai Eterno, que a turma vai aprendendo. Entre lá, ensine a gente as receitas maravilhosas. Padre, é exagerado na cebola, viu gente? Esse frango, ele tem que dar um sabor elevado. Então, banho de porco com um pouco de óleo. Aqui dentro a gente vai fazer o tempero do frango. Se não se assuste com a extravagância do padre, porque é assim. Esse alho que vem bem protegido, com essa capa de proteção natural das cascas grossas, eu não me preocupo em descascá-lo. Essa casca serve como fibra, ok? Você pode colocar uma cabeça, como ele está bem graúdo, bem sadio, uma cabeça de alho e meia. Vamos arriscar com isso, porque alho demais também passa, não é? Vamos colocar, eu evito muito exagerar na pimenta, porque acho que o brasileiro é muito exagerado nos temperos, e nós somos muito exagerados nos problemas de saúde. Queria convidar você a aprender a gostar de cuidar de você. Sabe aquele negócio de habituar-se a ter dentro de casa, nas gavetas, um monte de remédio para tudo quanto é coisa e toda hora vai lá e toma um remédio? Cebola. Para o Nordeste, banha da terra. Óleo normal, da sua preferência.
pimentinha do reino do nosso quintal, lá de Santa Cruz de Goiás. Colhemos todos os anos. Plante pimenta do reino aí no seu quintal e você vai ver que coisa boa. Até na sacada do seu prédio dá para plantar uma mudinha de pimenta do reino. Vamos triturar? Eu gosto que fica, que fique assim. Não gosto que fique mole demais, não. A cebola está no ponto. Você vai ver agora. Deixa eu ver como é que está o sabor. Bom absurdo. Sal. 2 colheres. Vai perder um pouco, depois a gente acrescenta no acabamento se precisar. Olha o que virou aqui. Uma pasta. Ao invés de ficar com aquele negócio, descascando o alho, amassando o alho, vou deixar uma reservinha, porque se eu precisar para o acabamento, eu terei. Aí é mão na massa. Mão na carne. Meu Deus, que cheiro maravilhoso. Quando surgiu o liquidificador, a gente foi aprendendo a deixar tempero pronto na geladeira, não é? E os temperos que a gente compra industrializados, pensando que esse de casa dá trabalho demais. Você viu o tempo que eu gastei para fazer isso aqui? Agora sinta esse cheiro. Vamos lá? Ô, Pai Eterno, que trem bom. Nossa, você não tem noção. 2 frangos caipiras, daqueles, das nossas terras goianas. E você anda no Brasil inteiro, orgulho de tudo quanto é terra, quando a gente viaja, é galinha de capoeira, galinha caipira, frango caipira, você encontra do sul ao norte, do leste ao oeste do Brasil. Organizando aqui, lavar as mãos. O cheiro tá bom, absurdo? Minha gente, pensa num cheiro bom. Chegamos no ápice da fritura do frango, que você não tem noção. Minha mãe, que era uma exímia cozinheira, ela dizia que o cheiro tem que indicar para você o risco que a panela corre de queimar. Se queimar, não fica bom, não. E nós não queremos que queime. Você vai reparar aí. É perigoso, precisa de cautela. Tirar o excesso da gordura. Tá no ponto. Agora o que nós vamos fazer? Agora é o seguinte. Vamos colocar... Vou preparar para os ingredientes para colocar aqui, principalmente o sabor mais goiano. E pôr o macarrão para cozinhar. Ele vai chegar no ponto. E o molho do frango já vai estar pronto para servir. A gente cozinha o macarrão um pouco aqui, acrescenta ele nessa panelona e dá aquele molho super saboroso. E servir, você pode estranhar como é que faz macarrão com frango e serve com arroz. É que tem gente que gosta do arroz com o caldo do frango. E aí se fizer e ficar um frango ao molho desse e não tiver arroz, para alguém comer caldinho de frango com arroz, dá briga em qualquer boa família nesse Goiás.
vamos para um rápido intervalo. Fique aí na TV das Bênçãos do Pai. Voltamos com Receita do Padre. Que a nova casa do pai possui proporções monumentais. Mas será que você tem noção dessa magnitude? Quando finalizada, a estrutura terá capacidade para receber cerca de 8 mil fiéis sentados. E considerando os devotos que celebrarão de pé, o número passa de 14 mil pessoas. E isso tudo só dentro da igreja, que terá uma extensão de 20 mil metros quadrados de implantação. É muita coisa, né? E isso é só o começo. O novo santuário, que tem formato de cruz, está sendo construído em uma área de 40 mil metros quadrados, a 10 metros de altura do térreo, e será escorado por pilares de concreto. 12 desses pilares são de extrema importância para a sustentação da igreja, e quando concluídos, chegarão a 60 metros de altura, com 2 metros de diâmetro de concreto maciço. Ah, e a título de curiosidade, cada um desses 12 pilares representarão um apóstolo. Legal, né? Levantar essa igreja é um trabalho exigente, mas estamos no caminho certo, para que daqui a pouco possamos celebrar a casa do Pai e edificarmos ainda mais a nossa devoção. Voltamos com alegria e continuamos com Receita do Padre. Ô Pai Eterno, obrigado por um trem bom desse, minha gente. Vou colocar mais água, porque frango com macarrão precisa de um pouco mais de água. Isso. Agora, a gente vai deixar uns 5 minutos aqui, para ele encorpar bem. Não quero que ele derreta desmanchando. Vou até colocar uma tampa. E já vou colocar o macarrão para cozinhar. Passar um pouco mais de calor para lá. Opa! E pegar um pano é mais seguro, né, minha gente? E colocar o macarrão para cozinhar. Aí, nós, a meninada, comendo aquele frango. Tá vendo? Macarrão empacotado no papel, desse jeito. Você já tinha visto isso? Aqui ainda tem lugar que você compra macarrão assim. O ideal, se fosse a minha mãe, ela iria fazer aquele macarrão bem mais grosso e ele teria também um furinho no meio, que aí é melhor ainda, porque você vai comendo e bebendo, é o canudinho para tomar o caldo do frango. Para criança é maravilhoso. Mas como hoje aqui não tem criança, somos só uma turma de marmanjos e a Sueli, que vamos almoçar no final dessa gravação, dessa receita maravilhosa. Eu
organizei um macarrão mais fino, que ele fica mais fácil de trabalhar. E para o almoço, eu não tinha previsto fazer o arroz, mas depois decidi fazer o arroz, porque quando eu vi a beleza desse frango, do senhor que me fornece, eu falei, não, tem que fazer arroz, porque esse caldo, como é que você não come arroz goiano com caldo desse, minha gente? Não é não? Tá vendo? Segura aí, nós vamos adiantando e você vai ver. Segredo, batatinha não vou precisar, pela textura do frango. Às vezes tem frangos em que o caldo não dá uma densidade boa. E aí eu gosto de ralar a batatinha e colocar lá para engrossar o caldo. Pensa num trem bom. Se tem muita gente e precisa aumentar a comida, precisa fazer render, rala a batatinha, rala a mandioca também. Naquela parte mais grossa do ralo, que a gente costuma ralar cenoura, joga lá, espera cozinhar, engrossa o caldo, rende e o povo fica pensando, o que esse dono da casa, essa dona da casa inventou para deixar esse trem saboroso, esse caldo assim? Você vai ter um segredo, ou batatinha, ou mandioca, ou inhame, ou cará. Combinado? Segura aí. Vamos lá, minha gente, olha só o que vira. Chegar mais perto aqui. Virou isso aqui, ó. É isso aqui que nós fazemos para você na TV das Bênçãos do Pai. A TV que ensina e leva você a conhecer o amor do Pai Eterno, a desejar experimentar esse amor aqui de Trindade, aqui dos santuários, Santuário Matriz, nossa igrejinha antiga, o Santuário Novo e, melhor ainda, o santuário que você está ajudando a construir. Vou chegar para cá, porque pelo cheiro o trem está tão bom que não pode deixar esse macarrão de jeito nenhum cozinhar demais. O ponto é esse. Pronto. Esse é o macarrão com frango que já está pronto. Desse jeito, aqui. Vou organizar e vou servir para você na surpresa dessa comida que ficou boa e bonita. Combinado? Bora lá. Pegou aí? Chegou ao sul do Brasil, ao norte e ao nordeste, a imagem da melhor comida do Brasil. Olha isso aqui, minha gente. Olha a cara desse tomate. Isso é só para fazer uma belezinha do padre. Aguento? Aguento. Opa, vem para cá. Agora vamos de tempero. Cebolinha, coentro, demais não, que eu não quero que tire essa imagem maravilhosa do frango e do molho. Vou organizar para você essa cozinha que você vai ter familiaridade com ela por muito tempo. Aqui a gente já tem um arroz pronto. Colocar aqui também, o principal é, claro, este. E o feijão preto
Olha, às vezes a gente pensa que é impossível ter comida saborosa, sadia, desse jeito, saudável. Você viu o quanto isso aqui é simples, prático, prazeroso para ser feito? Invente. Comece a criar para você a possibilidade de ter na sua casa, para sua família, um modo de vida assim, em que você possa fazer uma comida dessa. O frango é tão grande, tão pernudo, que ele nem está cabendo dentro do prato do padre. Bonito, não é? Comece a inventar a possibilidade para você, para sua família, criar momentos lindos assim. O caldinho deste frango que eu falei é essa cena aqui que nós goianos gostamos demais. No Nordeste também. No Nordeste joga uma farinhazinha aqui em cima, menino. Você não tem noção do que vira. Eu fiz uma extravagância de padre, que eu não gosto, tá? Peguei a colher mesmo lá do frango e para pôr um pouquinho de feijão aqui e fazer esta cena maravilhosa que a gente vai celebrando com você a maravilha da vida compartilhada. Você não perca, divulgue, entre nas redes sociais e ponha em cena a nossa TV, a TV das bênçãos do Pai, para que muita gente conheça. Para você ver o colorido bonito do feijão preto, isso aqui, você vai pensar assim, será que é possível? Na roça, em Goiás, tem quem briga pelo pescoço do frango com a cabeça. Acredita? O pescoço do frango com a cabeça e tudo, e aqui está a cabeça do frango. É assim que a gente faz comida na roça. Não sei se aí no sul, acho que no Nordeste, nas voltas que eu dei por lá, se come assim também pescoço com cabeça. E vai o pé, tem pé também, olha isso aqui. A gente chupa os dedinhos do frango, come tudo, saudável, sadio. E se você quiser e desejar, pode, claro, não é nem um pouquinho demais que você rale um queijo desses lá de Santa Cruz de Goiás, de vaca gir, pedaço de terra mais bonito do mundo, queijo mineiro, queijo de Minas, queijo goiano, para comemorar e celebrar. Nossa vida, nossa alegria. Fica bom assim, não fica? Agora vou fazer para você organizar essa mesa, servir os pratos, vamos para a torta. Quero que você veja o acabamento que nós vamos dar nela. Que emoção, que coisa boa! Receita do Padre na TV das Bênçãos do Pai, a TV que evangeliza, que mostra ao mundo o amor do Pai Eterno. A história bonita de um casal trabalhando na roça, carpindo o chão, capinando a terra e de repente encontra um medalhão. No medalhão, essa imagem diluída num medalhão de barro. Limparam, contemplaram essa imagem e disseram, é o Divino Pai Eterno que está com a gente, na roça, no trabalho, lutando e caminhando com a gente. E essa fé, minha gente, de um casal de trabalhadores da roça que faz comida assim, de fartura, seja do sul ou seja a daqui de Goiás ou do norte ou do nordeste. Para você ver a beleza do sul, o povo do sul que é tão apaixonado pelo Divino Pai Eterno e pela TV das Bênçãos do Pai, o povo de lá é que me ensinou essa receita.
Olha que trem. Você gosta de uma travessa assim, porque você vê por fora qual é o grau de assadura que tem. E gosto demais também de fazer numa forma em que ela fique mais alta, para não ficar muito espalhada e ficar molhadinha por dentro. Assim a gente dá um acabamento com açúcar de confeiteiro. Olha só. Eu só vou pegar a canela que eu guardei ali e eu quero mostrar para você também uma alternativa com a canela. Tá aqui, é rápido. Você pode colocar do seu modo ou do meu, assim. Ó, faz essa mistura aqui dentro da canela e açúcar. Pensa num trem maluco de bom cheiro. Importante lembrar que naturalmente não sofra, não estresse a torta. Desceu um pouco, não é? Murchou um pouco. Mas não sofra por isso, não. Isso faz parte da cozinha também. Vamos ver aqui como é que fica. Vou descer para cá, porque quero que essa cena final seja contemplada por você com um zelo enorme. Vou cortar nessa ponta para que você visualize daí. Exalou um cheiro, minha gente. Vou fazer logo aqui. Nós trabalhamos a manhã toda. Eu levantei 4 da manhã. Hoje eu tinha uns compromissos ainda para preparar e organizar. Precisava passar na feira para pegar ingredientes frescos, porque eu sei que vocês são exigentes e não iam gostar de vir para a receita, para a receita do padre, e se desmantelar não sofra não, tá? E ver coisa murcha. Se desmantelar não sofra. Desmantelou um pouquinho, mas é bom que quebre para você ver a cara que fica isso aqui. Ó, dei uma desmantelada nela, porque eu tô querendo fazer essa cena com ela quente. Mas você vai ver que é esse o acabamento final da torta. Se você vai servir num prato de alguém aí e quer encantar sobretudo as crianças, você faz nessa quebrada dela um chuvisco assim, ó, dá um charme. Aqui, nessa quebrada, se for uma criança meio exigente que quer que você sirva um prato bonito, entusiasme, fala, olha, caindo neve de açúcar. Ficou bonito, não ficou? Dá vontade mais de experimentar o de doce do que o de sal. A castanha, a maçã, a canela, o açúcar, passas. Eu gosto. Eu prefiro que ela desmantele assim. Quando ela esfriar, ela sai firme, não tem essa quebradeira toda. Fica bonita. Agora a gente precisa encerrar a gravação e servi-la quente mesmo, porque isso aqui não vai, hoje, com a chuvarada que tá, não vai esfriar com menos de uma hora. Ok? Mas é esse o ponto, esse é o cozimento, essa é a beleza e esse é o sabor. E a gente vai organizando para despedir de você. Olha, quero que você conheça que essa massa, ela, depois que ela esfria, ela fica com uma crocância, ó. Ela não é tão mole, não. Mas é bom. Isso aqui, aquela sensação de comer coisa saudável, é muito boa, não é? Eu já falei,
Durante a gravação, cozinha exige disciplina, paciência, zelo, cuidado na forma de preparar. Principalmente preparar para que servindo você já não tenha aquela sensação de começar a passar mal. Fez um almoço mais pesado? Faz uma sobremesa ou um lanche da tarde mais saudável. Tanto de fibra que tem nisso aqui, minha gente. Provoca uma digestão e uma organização do intestino formidável. Aprenda, desenvolva. Às vezes a gente chega nos supermercados, tem promoção de maçã em certas temporadas, baratas demais. A gente vê as pessoas, eu vejo as pessoas, compram na feira, comem dois pedacinhos da maçã e o menino joga fora, desperdiça. Não faça isso mais, não desperdice. Compre, faça uma torta dessa com os ingredientes. A partir dessa intuição, entre na internet. Tem canais formidáveis no YouTube que ensinam a fazer tudo quanto é tipo de receita. Eu, às vezes, assisto 8, 10 para organizar a minha, percebendo o que seria mais próximo dos ingredientes aqui em Goiás e mais próximo dos ingredientes para você e para o Brasil inteiro, porque nós estamos falando com o Brasil. Então, nós temos que ajudar você no Brasil todo a alcançar esse nível de comer e dizer obrigado, Pai Eterno. Muito bom. Uma bênção do Pai Eterno ter você conosco, ter essa comida maravilhosa aqui. Já tem um tempinho que nós fizemos o macarrão, ó. Não exagerou no cozimento. E nós vamos providenciar o nosso almoço e ficamos por aqui. Próxima semana vamos estar com você de novo, comendo, ensinando a fazer comida boa, apresentando alternativas saborosas, criativas, no Receita do Padre, na TV das Bênçãos do Pai. Você fique em paz e nós caminhamos rezando aqui do Santuário Basílica da Casa do Pai por você na TV das Bênçãos do Pai.